Pacientes da saúde pública de Ribeirão relatam muita demora para atendimento nas UPAs da cidade. O problema também acontece na pediatria. A Tamires levou o filho para ser atendido na UPA Oeste, no Sumarezinho, no último domingo, mas desistiu. Chegando lá, demorou 1h30 para chamar na pré-consulta. Isso já tinham várias mães lá, que estavam há bastante tempo. Eu vim embora, não falei assim, eu prefiro ir embora, esperar na segunda-feira, levar no postinho, que eu acho muito mais rápido, do que esperar lá com uma criança 5 horas, que ia dar mais de 5 horas, né? Ela mandou mensagem nas redes sociais da prefeitura e teve resposta. E mandou assim que eles estão se reajustando, por conta de que agora voltou ao normal os exames, voltou ao normal fazer os atendimentos sem ser só de emergência, e que isso ia se regularizar, mas enquanto isso as nossas crianças ficam sem atendimento. A situação é a mesma nos atendimentos de adultos. Na noite de segunda-feira, a reportagem encontrou muita gente na área de espera. Os relatos foram de horas de aguardo. Com ânsia de vômito, com dor abdominal, que eu tenho problema de fígado. E até agora eu estou aguardando. Passei pela triagem agora, faz 4 horas que eu estava esperando pela triagem, eu passei agora. Agora, se tiver que passar pelo raio-x, geralmente é uma hora e meia, 2 horas, então não tenho hora para sair. Né? Assim, eles estão fazendo o possível, sabe? Muita gente realmente chegando. Esta jovem levou a mãe para a consulta e se revoltou. Ela está aqui esperando, morrendo de dor, está sem almoço, sem água, até agora nada de consulta. Até na hora que ela chegou também passou 2 pessoas na frente dela, até agora nada. O crescimento nos atendimentos pode ter sido causado pelo aumento de casos de dengue e síndromes gripais por conta do frio. Ao mesmo tempo, há a falta de médicos. E tudo isso afeta também a UBDS da Vila Virgínia. Esta senhora buscou o local na noite de segunda para que o neto se consultasse, mas teve que voltar para casa. Tive ontem, era 5 horas da tarde. Nem atendido, ele foi aí. Porque não tinha médico? Não tinha médico, falou que não tinha pediatra. Você vem, você demora 4, 5 horas para atender. E quando atende, né? E os médicos nem a mão põem. Já este rapaz buscou atendimento por uma gripe e tomou um chá de cadeira. Ele relata confusões causadas pela demora. Já vi bastante, já vi gente revoltada, gente xingando. Até o rapaz falou de quebrar o vidro do carro aí. Tá? Tem que botar médico, viu, que a situação está crítica. Em nota, a Secretaria da Saúde explicou que o fluxo de atendimentos em pediatria está mais alto que o normal, principalmente por causa do retorno das aulas, e que todas as medidas para amenizar o problema estão sendo tomadas, com o aumento do número de enfermeiros e médicos pediatras nas unidades de pronto atendimento da cidade. O tempo de espera é de, em média, 3 horas. Sobre a demora no atendimento de adultos e idosos, a prefeitura não respondeu o questionamento da reportagem. Samuel Santos para o Jornal da Clube.